Minha querida vovó, hoje parei para lembrar dos momentos que vivi com você. Quantos momentos maravilhosos pudemos dividir. Quanto pude aprender contigo. Mas infelizmente você partiu e ficou um grande vazio. Quem sabe um dia a saudade já não aperte como neste momento. Saiba que sempre guardarei com muito carinho as lembranças tão bonitas que tenho daquele tempo que não volta mais, quando você estava comigo. Saudades eternas, vó.